primeiro evento do ano, primeiro concurso da MASP. Fala um pouco aí pra galera. Ô Léo, só Deus sabe a dificuldade que a gente vem passando aí. E hoje agradecer a Deus primeiramente, ao prefeito de Primeira Cruz, secretário Ramon Sacramento, Ramoninho, que abraçou a causa da nossa banda, conhece a nossa história, a nossa luta. E hoje a gente vem passando por tudo isso aqui. Pra mim é um mérito e um presente estar trazendo essa banda aqui pra ilha. O fruto que tá aqui do meu lado, o meu filhão aqui. Então tudo isso é produzido com essa galera que tá aqui, esse povo maravilhoso. Eu nasci e me criei aqui em Vera Cruz. Então hoje esse show é pra Vera Cruz. Valeu, vai ser boa sorte aí galera, bela apresentação. Valeu, Léo. Concurso Intermunicipal de Bandas de Fanfarras, tenho o prazer de apresentar a MASP Show, direto de Salvador, Bahia. Presidente Emerson Brito, vice-presidente Valdo Fernandes, dirigente Marcos Ramos, Emerson Carvalho, Jackson Ferreira, Yuri Santos e Maurício Santos. Amor, é Maurício Santos, baliza masculina Alisson Farias, baliza feminina Beatriz Santos, coreógrafo, trabalho em coletivo. Ela tem a fundação desde 22/6/2011 e o regente Emerson Brito. Recebam no nosso palco show, MASP Show, em julgamento.